Oi, filho. Como ficou o jogo do Corinthians? O jogo do Corinthians? 1-0 pro Botafogo. Pai, ah. O que é tesão? O quê? O que é tesão? Tesão quando dá vontade de mijar. Augusto, onde você viu isso? Lá de ser mentiroso é quando nós vemos uma buceta. Desconfia, Augusto.